Olá pessoal, meu nome é Anderson Romão, sou professor do Instituto Federal do Espírito Santo, né, e hoje a gente vai aprender sobre propriedades magnéticas de sistemas de coordenação. Bom, então para que servem medidas magnéticas em complexos, né? Primeiro, elas podem ser usadas para determinar o número de spins emparelhados, né, de um complexo e, consequentemente, chegar na sua, né, identificação estrutural a partir da sua configuração. Do estado fundamental. Por exemplo, você tem um complexo e tem a dúvida se ele é tetraédrico ou quadrado planar, dá para você aferir uma informação estrutural a partir do se você consegue medir o momento magnético, né? Bom, então você tem complexos, eles são divididos, né, as medidas magnéticas podem ser, nesse caso, divididas em complexos diamagnéticos, né, que não vão experimentar o campo magnético, e são repelidos, e os complexos paramagnéticos, onde eles são atraídos por um campo magnético. Bom, aqui a gente tem exemplos de alguns complexos diamagnéticos. Percebe que os elementos, os metais, do bloco D, são esse aspecto colorido, com exceção do escândio e o zinco, né, que são D0 e D10. Mas a pergunta é: por que que eles podem ser, são classificados aqui como complexos diamagnéticos? Se a gente olhar a sua distribuição eletrônica, nível T2G e AG, a gente vai ver que, no primeiro caso, o complexo de escândio não possui nenhum elétron, né? O D6 possui todos os elétrons emparelhados, o D8 também, né? E o D10 possui todos os orbitais preenchidos, né, e emparelhados. Bom, agora, essa situação, você tem complexos paramagnéticos, né? Complexos de crômio, manganês e cobalto, né? O primeiro caso, a gente tem um complexo de crômio, onde a gente tem quatro elétrons desemparelhados. E depois o de manganês, a gente tem cinco elétrons desemparelhados. E do cobalto, quantos elétrons emparelhados? Três elétrons desemparelhados. Bom, uma outra coisa também, né? Você poderia ter uma situação onde você tem dois complexos. Um complexo com o mesmo íon metal, um complexo de níquel, que está ligado ao cloreto, e você tem um complexo de níquel ligado ao cianeto. E aí, você só tem informação que um é paramagnético e outro é diamagnético. E a pergunta é: qual a estrutura pertence a essas moléculas, né? Será que ele é tetraédrico ou é quadrado planar? Bom, consultando os seus conhecimentos prévios que você teve nas aulas comigo, né, suponhamos que o cloreto de níquel, apesar do cloreto, né, você já sabe que é um ligante volumoso, favorece a formação de complexos tetraédricos, né, e sabendo que o níquel é D8, fazendo então a distribuição no diagrama de energia, lembre-se que agora inverte, né? Você tem um T2G e AG, né, que agora inverteu, EG e T2G. Fazendo a distribuição dos elétrons, você vai chegar na conclusão, então, que esse complexo à base de níquel deve ser paramagnético, né? E ele é tetraédrico, na, né, informação que a gente tem. Agora, fazendo a distribuição do complexo à base de cianeto, né, lembrando que ele é quadrado planar, então, o diagrama de energia, ele vai ser alterado, né? Ele vai ser, vai ter a quebra da degenerescência. A gente aprendeu isso na teoria do campo cristalino, né? Então, percebam o orbital dxy subindo, dz² abaixando, fazendo toda a distribuição eletrônica. A gente percebe, então, que esse complexo é diamagnético, né? Então, confirmando que ele é, né, o complexo à base de níquel quadrado planar e à base do ligante cloreto, ele é tetraédrico, né? Então, do lado esquerdo paramagnético, do lado esquerdo diamagnético. Bom, mas a gente está fazendo suposições teóricas, né? E será que tem alguma coisa que a gente poderia medir, né? Alguma equação que a gente poderia tentar calcular o momento magnético? Sim, existe essa equação, né? Essa equação, ela existe, ela é dada pelo termo de momento magnético que envolve somente o spin. Né, é dado por mi, onde mi é igual a 2 vezes a raiz quadrada de s, né, vezes s mais 1, né, e depois vezes mb. Né? Quem é mb? Mb é uma constante, que é o magneto de Bohr. Né? E quem é s? S é o valor de spin. Né? Então, se você tem um elétron desemparelhado, você tem um s igual a 1 sobre 2, 1 meio. Se você tem dois elétrons emparelhados, você tem s igual a 1. Né? E você também poderia escrever a equação em função do número de elétrons emparelhados, que não é usual muito essa equação da
Direita é mais a da esquerda, né? Onde o N seria o número de elétrons emparelhados. Bom, então podemos aplicar essa equação para resolver uma situação. Você tem um complexo, um íon metálico, D6, né, que ele está ligado a um ligante que ele é de spin alto e um outro ligante que ele é de spin baixo, né? Lembrando que o ligante de spin alto ele está, então, um ligante de campo fraco, né? E o outro um ligante de campo forte, que é spin baixo. Então, nesse caso, já temos a distribuição eletrônica. Se a gente olhar aqui quantos elétrons desemparelhados, aí tem o N igual a 4, né? O número de elétrons emparelhados N igual a 4, e o S igual a 2. De posse que o S igual a 2, e aplicando na equação acima, a gente vai ter um valor de μ igual a 4,8989 mB, que está sumarizado aqui de verde. Agora, fazendo a conta para o spin baixo, né, percebam que a gente vai ter todos os elétrons emparelhados. Então, qual o valor de S? S é igual a zero. Qual o valor, então, de MB? Também é zero. Bom, mas a gente está vendo a forma de calcular o momento magnético usando uma equação de uma maneira teórica, né? Mas na prática, né, experimentalmente falando, como é que seria isso, né? Aí você vai calcular um termo chamado de momento magnético efetivo. Né, que ele é dado por uma relação que você tem pela sustentabilidade molar, ou né, a massa do determinado composto, dado por essa equação aqui, né, onde você tem né, o valor do xm, né, essa equação ela é em função de quem? Da raiz quadrada de 3k vezes xm vezes t, dividido por μ0 né, vezes μb ao quadrado. μb ao quadrado, você já viu comigo que é magneto de Bohr. Μ0 é a permeabilidade no vácuo, K é a constante de Boltzmann, T temperatura e né, X é sustentabilidade magnética molar. Então, em função de uma variação do campo, né, você pode ter uma relação da massa. Né? Então, veja, esse daqui é uma foto do experimento onde basicamente a amostra ela é colocada numa balança, né, onde você tem um campo desligado. Nessa setado então o valor do peso né, e a partir do momento que o campo magnético é acionado né essa amostra né ela pode se ela for paramagnética né pode ser influenciada pelo campo aplicado e você consegue então calcular o momento magnético né, porque você conhece o campo né e você conhece os outros parâmetros. Bom, aqui uma foto do experimento né como é que ele é realizado né, que aonde é colocado o peso da amostra, aqui é né, uma fonte que é para gerar o campo magnético. Bom, mas um equipamento mais usual que é usado nos laboratórios, principalmente da área de física, para calcular o momento magnético, determinar se o composto é paramagnético, diamagnético, se você tem uma molécula orgânica que é radicalar, enfim, né, vários elementos do bloco D têm essa propriedade de serem complexos paramagnéticos. Você usa um equipamento chamado espectroscopia de ressonância magnética paramagnética de elétrons, ou mais conhecido como EPR, é um equipamento similar ao ressonância, a ressonância magnética nuclear, só que ele trabalha com um campo bem mais baixo e com uma frequência maior. Então aqui tem uma foto do equipamento muito usado, né, em experimentos, principalmente pelo Departamento de Física. Bom, então de posse que você consegue então calcular o momento magnético efetivo, né, e o momento magnético né, que a gente viu de spin, a gente pode comparar os valores e como mostrado nessa tabela aí que você pode ver, eles são bem similares, tá muito parecidos os valores e corroboram. Bom, então vamos fazer mais um exemplo, né? Calcule o momento magnético para os complexos de ferro, água 3+ e ferro cianeto, né? Primeiro a gente vai supor, né, que o complexo de ferro com água ele é de spin alto. Né? Então, você deveria saber o seguinte, né? Qual o valor de S, qual o valor de μ? E aí nesse caso, qual seria o valor de S, né? Você tem um número, né, de 1, 2, 3, 4, 5, né? 5 elétrons desemparelhados e o valor de S, então, né, você tem 5 elétrons desemparelhados, o valor de S é igual a 5 sobre 2, né? No outro caso, né, do cianeto, né, você tem um S igual a 1/2, né? Opa, retornando, né, o S igual a 1/2, né? Então, o valor, né, calculado, né, do momento seria 1,73, né? Então, perceba que,
né? O primeiro complexo seria de 5,92 e o outro de 1,73. Então aqui, ó. Agora, um outro exemplo, né, que a gente pode aplicar é para calcular o momento magnético, né, do manganês, né? Saber determinar, na verdade, o momento magnético ele já deu, né, já está calculado, é 6,06 em função de Mb. A gente está perguntando, quer saber a configuração eletrônica. Bom, como os valores são tabelados, você olhando na tabela, se ele deu o valor que experimentalmente medido foi 6,06, veja que ele se aproxima de 5,9. Então, quando a gente analisa a configuração do manganês, ele é 3D5. Então, ele pode ser de spin alto, pode ser de spin baixo, né? De spin baixo, spin alto, desculpa, ele seria T2G3 é G2. Né? Então você teria, né, um elétron para cada orbital, né, spin. E sendo de spin baixo, tá? Aí ele teria apenas um elétron emparelhado. Então seria um S igual a meio. Né? Perceba que S igual a meio, o valor é 1,73. E S igual a 5,5, o valor é 5,92, 5,92 e 5,9. É mais próximo do valor que foi medido. Então a resposta correta é que ele é de. Né, e tem configuração, né, como se fosse um spin alto, né, como mostrado da esquerda. Agora, se você não chegasse nessa conclusão, né, de posse da equação, você poderia construir uma equação de segundo grau. Como você conhece o valor de μ, né, você pode botar aqui, ó, aplicando a equação que a gente conheceu do momento magnético, né, colocando μ em função de μb. Você sabe que mi dividido pelo mb, a gente vai ter o valor e você consegue calcular o valor do s. Então, jogando, né, trabalhando com essa equação no segundo grau, a gente vai chegar que o valor de s é igual a 2,57, que é o mesmo valor de 5 sobre 2. Bom, aqui essa tabela termina a minha aula mostrando que essa tabela ela sumariza os valores de spin em função de várias configurações dn, né, de d0 até d10. Você vê aqui os valores de momento magnético efetivo calculado. Então fica aí para vocês terem acesso ao material, né? Espero que vocês tenham gostado da aula, né? E eu termino a minha aula com essa imagem, né? Imagem que a gente teve hoje, né, dos servidores do nosso campus numa ação voluntária, né, para ajudar na questão do combate do Covid-19, produzindo sabão, né, sabonete líquido, né, aí colocaram um corante e também álcool 70, né. Bom, gente, então é isso e abraços.